Todo mundo sabe que o verão é a melhor época do ano para viajar pelo Brasil, certo? E como aqui a gente tem a sorte de ter verão o ano inteiro, gente, em mais de 70% dos estados da nossa nação, para nós vai ficar sempre mais fácil, certo? E afinal, com tanta praia linda no país, a gente quer mesmo é o quê? É se jogar, botar a cara no sol o mais rápido que a gente puder. Mas agora, se você não for criterioso nas escolhas e decidir ir para os mesmos lugares óbvios que todo mundo vai, claro que você vai encontrar muita gente que teve a mesma ideia. E daí vai encontrar hotéis com preços inflacionados, quando não tiverem lotados, os passeios mais caros e sem falar na quantidade de turista que você vai cruzar nas filas dos restaurantes. Tem cidade, gente, que dependendo da época do ano acaba multiplicando a população do lugar por 4. Com toda essa quantidade de gente, é claro que além dos preços subirem, a qualidade dos serviços descem e, por consequência, cai a qualidade das suas tão esperadas férias. Mas não se preocupe, tô aqui para te ajudar a escolher direitinho. Para quem não me conhece, eu sou o Lipe, esse aqui é o seu Lipe Travel Show e eu gosto muito de ajudar as pessoas a se organizarem melhor para fazer viagens com o melhor custo-benefício possível. Por isso, no vídeo de hoje, eu selecionei com muito critério alguns desses lugares que a gente tem no Brasil que ainda dá um pouco para fugir da multidão. São os meus top 10 lugares que eu considero com o melhor custo-benefício para viajar pelo Brasil em 2019. E se você for novo por aqui, não esquece, hein? Assina o canal, faz seu joinha, deixa aqui embaixo seus comentários para mim e não se esquece de me seguir também lá no Instagram. Fechou? Então é o seguinte, gente, bora comigo ver essa lista! Bora pra minha lista, deixa eu começar de 10 para 1, tá? Em décimo lugar, Bonito, no Mato Grosso do Sul. Apesar de não ser um destino de praia, pra mim é como se fosse. Eu coloquei ele aqui por isso, tá? Porque é um dos destinos naturais mais deslumbrantes do Brasil. Afinal, é a capital do ecoturismo no Brasil, como todo mundo sabe, e tem uma infinidade de coisas para fazer. Lá a gente consegue fazer mergulho, flutuação, cavalgada, caminhada, rapel, 4x4, meu, e por aí vai. E tudo isso num ambiente onde a gente até nada com os peixes no incrível aquário natural. Tem ainda a Gruta do Lago Azul, o Parque das Cachoeiras, o Abismo de Anhumas. Enfim, atração legal é o que não falta pra gente fazer em Bonito. Ah, e falando de peixe, Bonito tem excelentes restaurantes pra gente provar as iguarias da nossa cozinha pantaneira. Os caras servem tipo traíra, pacu, pintado. Inclusive, os caras servem carne de jacaré no Mato Grosso do Sul. Tem até hambúrguer de jacaré, pra vocês terem uma ideia. Um gostinho de frango, às vezes de peixe, é diferente, mas meu, é uma delícia e quase todos os restaurantes dessa região servem carne de jacaré. Grande parte dos hotéis são de ótima qualidade e os preços são justos, pelo menos é o que diz a maioria dos hóspedes. O valor médio das diárias de um bom hotel em Bonito é de mais ou menos R$ 320. Claro que tem de 180 a 800, daí a escolha é sua. Vamos agora para São Miguel dos Milagres, no nosso Alagoas. Eita, que eu não consigo deixar de falar dessa belezura do Alagoas, gente. Em Milagres, a gente encontra algumas das praias mais incríveis do Brasil, tá? Não sei se vocês sabem, faz parte da Costa de Corais, a Rota Ecológica do Alagoas, e são quilômetros de praias com águas cristalinas, rios, manguezais, trilhas ecológicas e povoados que a gente sente assim saindo do bem amado, por exemplo, tá? O ideal lá é alugar um carro e explorar todos os pontos turísticos, não deixar de fazer também os passeios de buggy e no horário da maré baixa fazer o tradicional passeio de jangada nas piscinas naturais das praias do Toque e do Patá. Gente, São Miguel fica só a 100 km de Maceió e costuma ser um dos destinos mais caros do verão. Mas se você souber escolher a época do ano para ir para lá, tipo uma semana antes de um feriado ou uma semana depois, você acaba encontrando pousadas com preço de R$ 180 a diária. Isso é quase um terço do preço, por exemplo, de Trancoso na Bahia, que é considerado um dos destinos mais caros do Brasil atualmente. Em oitavo lugar, a nossa Salvador da Bahia. Gente, Salvador eu descreveria para vocês como uma cidade assim versátil, né? É um destino daqueles que mescla a cidade grande com praia. Eu acho Salvador demais. Sempre tem coisa para fazer, seja de dia, seja de noite. E como o turismo é forte, a infraestrutura é perfeita para quem gosta de ter o que escolher para fazer.
agrada tanto quem curte história como quem só quer caranguejar na praia o dia todo, tá? Daí tem praia para todo tipo de gosto, né? Tem as praias centrais, como a do Buracão, por exemplo, que tem muita gente, e tem praias mais tranquilas, tipo Estela Maris e Flamengo, mas essas são um pouco mais afastadas. O preço médio de um hotel na capital baiana é por volta de R$300, tá? Mas como a oferta de hotéis em Salvador é enorme, a gente acha hotéis bem decentes a partir de R$150. Claro que isso não se aplica para os feriados e principalmente para o carnaval. Salvador, gente, é uma boa pedida o ano inteiro, vai por mim. Prepara Salvador, vamos subir, vai, subir. Sétimo lugar, Canela, no Rio Grande do Sul. Então é o seguinte, agora vamos pular de praia para montanha. Até porque no Brasil, como tem muita gente que já mora em cidade com praia, muitas vezes a opção da pessoa é ir para outro lugar. Canela, a cidade serrana vizinha de Gramado, no Rio Grande do Sul, é um desses lugares que pode ser uma excelente opção para você se você quiser escapar do solão das praias. Agora, Canela é mais cara no inverno. Portanto, fugindo desse período, você vai poder ficar em algum dos melhores hotéis do Brasil, pagando um preço médio de R$300 a noite, tá? Mas claro, tem também um monte de pousadinha que são um charme e não saem por mais de R$150 a diária. Gente, são tantas atrações entre Gramado e Canela que depois de uma viagem para lá a gente acaba chegando à conclusão de que foram cidades projetadas para agradar a gente. Tem desde vários passeios ao ar livre, até museus. O diferencial de Canela e Gramado, por exemplo, é ter entretenimento para pessoas de todas as idades, especialmente para as famílias com crianças, tá? São tantas as atrações que a molecada, além de contato com a natureza, adora poder, por exemplo, aproveitar aquele espírito de Natal o ano inteiro. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Em sexto, vou sugerir para vocês Cabo de Santo Agostinho, no Pernambuco. Lá é o seguinte, né? Ruínas do século XVII, construções do século XIX, naquele contraste com as piscinas naturais, com os manguezais, as rochas vulcânicas. E é o que a gente encontra nesse lugar que está só a 37 quilômetros de Recife. Os preços dos hotéis no Cabo são incrivelmente baixos durante boa parte do ano. A gente encontra, gente, ótimos hotéis com diárias a partir de R$100. Em alguns meses do ano, um super hotel, por exemplo, como o Sheraton Reserva do Paiva, não sai por mais de R$300 a diária, olha isso. Quinto lugar, Canoa Quebrada, no Ceará. Lá a gente encontra dunas, falésias, lagoas, tá? O vento não para de soprar o ano inteiro, numa temperatura de 27 graus. Então é o seguinte, para quem gosta de voar de parapente, de fazer kitesurf, ou só mesmo de passear de buggy nessas incríveis paisagens, gente, seu lugar é Canoa Quebrada. E de quebra, Canoa Quebrada tem uma vida noturna super agitada. Agora falando de hospedagem lá. Você vai pagar, em média, R$250 para ficar lá por noite. Mas tem pousadinhas super decentes até por R$90 a diária, olha isso. Por isso, recomendo muito Canoa Quebrada, porque estamos falando de custo-benefício e é um dos lugares com ótimo custo-benefício. Quarto lugar, Barreirinhas, nos Lençóis Maranhenses. Pessoal, pouca gente conhece esse lugar, tá? A cidade é simplesmente a porta de entrada para os nossos famosos Lençóis Maranhenses, em pleno Parque Nacional, às margens do Rio Preguiças. Lá a gente encontra, pessoal, dunas de até 40 metros de altura, lagoas de água doce naturais que se formam no meio das areias. Tudo isso junto vira uma das paisagens mais deslumbrantes do mundo, sabia? E que infelizmente ainda é pouco explorada por nós e até pelos gringos. Por outro lado, nossa sorte é que a gente tem esse paraíso incrível só para nós e, por enquanto, pouquinho visitado. Então vai logo! E olha só, apesar de estar no Nordeste, é um lugar diferente de todos os outros, porque além da Lagoa Azul e da Lagoa do Peixe, a gente pode fazer um incrível passeio de lancha voadeira pelo Rio Preguiças, tá? É demais! E gente, em Barreirinhas, dá para se hospedar num excelente hotel, tipo um resort, por exemplo, por um preço médio de R$250 a diária. Olha só, compara com outros lugares para vocês terem uma ideia. Por tudo que o lugar oferece, gente, tá super barato. Então, ó, corre para Barreirinhas antes que aquilo lote de turista. Mirela, corre aqui! Em terceiro lugar, a nossa Recife, no Pernambuco. Todo mundo já sabe que a capital pernambucana tem um dos melhores carnavais do Brasil, certo? E o maior bloco de carnaval do mundo, o nosso famoso Galo da Madrugada. Ou seja,
Se você quer fugir dos preços altos e dessa muvuca, não passe nem perto de Recife ou de Olinda durante o carnaval, tá? E olha só, se vocês ainda não viram meu vídeo de Recife, tá aqui embaixo no feed, não deixe de assistir. Tem muita coisa incrível e muita dica do que fazer em Recife, tá? Sejam passeios históricos, por Recife ou por Olinda, tem o Museu Brennand que eu adoro, tem as lindas Praia da Boa Viagem, que é uma delícia, e sem falar, pessoal, na comida, né? A comida de Recife, ó, nem falar, dispensa elogio. E de quebra, Recife é um dos destinos de praia mais baratos do Brasil. A gente consegue se hospedar lá por pouco mais de R$200 a noite, sabia? Sabia não. Vamos lá pro meu top 2 da lista, sabe qual é? Aracaju, no Sergipe. Aracaju, pessoal, é sensacional. Eu fui pra lá e voltei apaixonado pelo lugar, porque ainda é um recanto quase intocado do nosso Nordeste. Apesar de ser uma capital, tá? Pouco turista, hotel barato, passeio de lancha barato, tem a Croa do Goré, tem a Ilha dos Namorados, tem uma comida sensacional. E o povo sergipano, pessoal, o que, que é aquilo? Recebe a gente tão bem, acho que eles ainda não estão cansados de tanto turista por lá. Já falando de hotel, eles são quase todos na Praia do Atalaia, de frente para a Passarela do Caranguejo. E a gente encontra desde excelentes 4 estrelas por pouquinho mais que R$200, olha isso. E outros, como tipo um Ibis, por exemplo, por 100zão. Eu até tava na dúvida, né, de colocar Aracaju como o top destino e o mais barato do Brasil. Então olha só, confere meu número 1 do quesito custo-benefício para 2019. Qual é? São Luís do Maranhão. Sabe por quê? Por tudo que oferece a capital maranhense. É atualmente o destino do Nordeste que a gente consegue viajar gastando muito pouco dinheiro. E eu vou falar um negócio pra vocês. São Luís é um mundo à parte, tá? Tem um incrível centro histórico com um montão de casarão. Tem ainda a cidade vizinha de Alcântara com as ruínas, que a gente tem que ir várias vezes. Ou seja, caranguejar ou surfar nas praias, curtir um reggae, ou se você estiver lá a partir de maio, que tem as festas do Bumba Meu Boi, São Luís do Maranhão, eu garanto pra vocês, é uma delícia. Com tanto passeio cultural e histórico pra fazer, com um montão de praia, o mais incrível é que o preço médio de uma noite de hotel na capital do Maranhão não passa de R$200. Isso, gente, nos melhores hotéis da cidade. Tem, por exemplo, hotel 3 estrelas com preço de R$99 a noite, que é uma coisa que você não vê em nenhuma capital do Nordeste, praticamente, tá? Então, por essas e por outras, é que eu elegi São Luís como o melhor destino do Brasil, custo-benefício pra gente conhecer em 2019. Fechou? Agora, minha gente, é só ficar de olho também nos preços das promoções das passagens aéreas da cidade que vocês moram para esses 10 destinos que eu estou sugerindo para vocês. Às vezes, dependendo do lugar, é um pouquinho mais barato ou um pouquinho mais caro. Mas a verdade é que tem promoção de passagem aérea do Brasil todo para o Brasil todo o ano todo. Então, moçada, é isso aí. Vou ficando por aqui. Eu espero ter ajudado vocês. E olha só, quem é novo por aqui, se estiver gostando, bora assistir meu canal, tocar esse sininho aqui, gente. Deixa seu joinha pra mim. E me segue também lá no Instagram, que eu tô postando coisa todo dia pra vocês. Então vocês já sabem, né, meu lema? Bora comigo que viajar é uma delícia. Bora lá!